Quero agradecer a todos vocês, mais uma vez acompanhando aqui no Jornal Diário da Manhã, uma entrevista, hoje entrevistando o pré-candidato pelo Partido Novo, Warlen Kennedy. Tudo bem com você? Estou ótimo, melhor impossível. Muito bom, agradeço também a oportunidade, essa abertura de a gente poder expor as ideias, né, debater também. Para a gente é muito importante. Excelente, obrigado pelo convite. Obrigado também à professora Jussara pela indicação. Warlen Kennedy Alves de Jesus, você que é lá do Tocantins, mas Sim. veio para Goiânia e se formou aqui em jornalismo pela Universidade Alves Faria. Qual que é o papel da representatividade dos jovens na política? Você que é jornalista aí, sempre antenado, fazendo um papel importante, e para você tomar essa decisão de sair candidato? Olha, não foi um processo fácil decidir sair candidato. Eu acho que é um desafio para todo mundo que decide isso, principalmente com o propósito de mudar mesmo, de lutar pela sociedade, de conquistar direitos e também elucidar ali as obrigações dos políticos, dos gestores. Mas desde criança eu sempre gostei muito de política, assisti muito jornal, principalmente o Jornal Nacional, que passava muita editoria de política. Me vim de uma realidade onde as consequências da corrupção, elas são mais árduas, né? Elas são mais vividas, mais reais. Uma cidade de 6 mil habitantes, onde o IDH é muito baixo, você não tem acesso à escola, à educação de qualidade, você não tem uma perspectiva boa de vida, pelo menos. E vim dessa realidade, de viver à ponta das consequências da corrupção. E sempre pensando que, em algum momento na minha vida, eu trabalharia para mudar essa realidade, ou atuaria pelo menos, seja no jornalismo ou em qualquer outra área. Mas nunca me imaginei sendo candidato. E me formei, tem 2 anos que eu me formei. Um professor de história lá da faculdade, ele me instigou muito, falou: "Você tem muito jeito de político, você tem um jeito muito político. Eu acho que seria muito bom se você procurasse engajar na política, começasse com algum engajamento e depois se candidatasse." Na minha cabeça, nada disso fazia sentido. E depois alguns colegas começaram a me motivar, virou uma brincadeira, depois começou a virar uma coisa séria. E eu sempre falei muito de política nas mídias sociais e também nas rodas de debates, nos eventos que eu vou. E isso começou a se tornar uma realidade. O processo de decisão foi de 1 ano para eu me decidir participar politicamente. O que me levou a decidir me candidatar foi exatamente sair da indignação para a ação. Porque a indignação, ela não adianta estar indignado sem ter uma ação para mudar essa realidade. Eu entendi que, a partir do momento que eu deixo alguém decidir por mim, ou que eu não atuo para mudar essa realidade, eu estou dizendo que aqueles representantes, eles podem decidir por mim e qualquer decisão seria válida. Qualquer escolha seria válida, e isso a gente coloca não só o nosso futuro, mas o futuro da sociedade, dos nossos descendentes, né, dos nossos filhos em jogo. Você é do Partido Novo, que é uma proposta de legenda que tem pouco tempo, né? O Partido Novo Sim, foi bem criado recente. recente e tem bandeiras bem definidas, inclusive na área econômica e política. Por exemplo, a questão do liberalismo econômico. Sim. Qual a sua opinião? Eu costumo dizer que eu sou um bebê no liberalismo. Ainda estou aprendendo, engatinhando liberalismo, estudando. Tive que, agora, depois da decisão de me candidatar, estudar muito mais sobre liberalismo, que tem a ideia mais básica, né, as noções básicas, e tem aquilo que é mais profundo. Tem questões que são mais sofisticadas, que envolvem uma economia, estudo de economia e muitas outras questões. O liberalismo, eu fiquei encantado com o liberalismo, porque eu me identifiquei bastante a tudo aquilo que eu imaginava, tudo aquilo que eu pensava, eu vi nesse partido. Nos primeiros momentos, eu tive um pouco de receio, porque o Partido Novo, ele enfrenta alguns preconceitos, inclusive de que quem é do Partido Novo é elite, que o partido é elitizado, que as bandeiras do partido são pró-mercado, pró-empresário, portanto pró-ricos, né, e não pró-pobres. Mas é tudo, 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 tudo um engano. Assim, depois que eu me aproximei do partido, eu pude perceber isso. As bandeiras liberais, elas nada mais são que enaltecer a liberdade do indivíduo de escolher, de decidir. É colocar um indivíduo como o centro de tudo e não o Estado. A maioria dos outros partidos, ela centraliza o Estado mãe, o Estado é detentor de todo o poder, de toda a decisão, enquanto que quem deve decidir, e esse poder tem que estar concentrado
nas mãos do cidadão e não, de fato, no Estado. Então, isso me encantou bastante. Uma coisa que eu enfrentei desde pequeno foi o clichê, o politicamente correto, a caixinha. É, fui crescendo e ouvi vozes dizendo, você tem que entrar nessa caixinha do negro, pobre, e tem que se vitimizar, porque você é um coitado que precisa do Estado. O partido, ele diz justamente ao contrário, não, você pode ser livre para defender a bandeira que você quiser, para defender as ideias que você quiser. Eu, em nenhum outro partido, me vejo com a liberdade de dizer o que eu falo, por exemplo, representando o Novo. Essa liberdade de defender as minhas ideias, de ser contra o politicamente correto, ou algumas ideias politicamente corretas, e de defender o cidadão, por exemplo. Eu cresci aprendendo que, como negro e vindo de uma realidade muito pobre e humilde, eu tenho que só me vitimizar e viver de programas sociais. Quando que, depois a gente vai discutir isso até mais à frente, eu entendo que os programas sociais são mais uma política de transição, como, por exemplo, cota para negro, Bolsa Família, entre outros programas que eu não acho que devem ser perpétuos. O governo, ele tem que atuar em prol da liberdade do cidadão. O que é a liberdade do cidadão? É o cidadão poder trabalhar, poder empreender com liberdade, diminuir a burocracia, isso tem uma série de questões que vai facilitar isso. É o cidadão ter um salário digno. O que o cidadão prefere? É isso que a gente tem que se perguntar hoje, e o que eu me perguntei quando eu passei a me identificar com o Novo. O que eu prefiro? É um programa social aqui que eu vou viver para o resto da vida dependendo dele, de uma mixaria, de uma migalha, de um dinheiro que é tirado dos nossos bolsos, é desviado grande parte e só uma migalha jogada para a gente, ou eu prefiro ter condições de trabalho, condições de empreender, condições de ganhar um salário mais digno e ter acesso à saúde, educação e segurança. A partir deste momento, eu comecei a me identificar melhor com o partido e com as ideias liberais do partido. Qual é a sua opinião sobre o fundo eleitoral e o fundo partidário e as doações de campanha para esse processo eleitoral? Eu simplesmente acho que é um deboche. Para mim, sempre foi um deboche para cada cidadão. Isso eu sempre tive para mim, desde de pequeno, adolescente, pensando isso. Gente, lá na minha cidade, é uma cidade muito pequena, 6 mil habitantes, é uma cidade muito pouco evoluída. As pessoas sofrem muito. E é interessante, quando a gente vive nessa realidade, a gente vê mais de perto o contraste entre o panfleto, entre aquele monte de adesivos, entre aqueles carros, aquele monte de gente enchendo o tanque de gasolina, com dinheiro do povo que está passando fome, com dinheiro do povo que não tem vaga no hospital, está na fila, enfrentando uma fila de UTI, não pode realizar um exame que seria de urgência e precisaria daquele exame para fazer uma cirurgia, ou sequer faz a cirurgia. E as pessoas usam assim, o dinheiro como se fosse um dinheiro que brota em árvore. Não é, não brota em árvore, sai do bolso das pessoas. Esse dinheiro era para estar sendo aplicado em saúde, educação e segurança. Está sendo salteado, tomado de assalto para custear campanhas. Isso não tem lógica. Pagar pessoas para ficar com bandeirinhas no canto da estrada lá, segurando, balançando bandeira, encher tanque de gasolina de um monte de gente, entregar a cesta básica para comprar voto. Então, assim, é uma contradição muito grande, uma hipocrisia, de tamanha revolta que a gente fica indignado quando a gente para para pensar nisso. O fundo, só para a gente ter uma ideia, nesse ano, só para o fundo partidário e eleitoral, cerca de 3 bilhões de reais. Isso para a gente é um absurdo. O Partido Novo, diferencial, como sempre, né, já nasceu diferente, ele devolveu os 36 milhões de reais que recebeu do fundo e foi o único, inclusive, partido que teve a coragem de receber. Sabe para onde vai esse dinheiro? E retornou para o Tesouro. Do Tesouro vai ser utilizado para saúde, educação e segurança. Os outros partidos estão aí dividindo, discutindo como vão dividir isso. E é claro que quem fica com a maioria desse dinheiro são os caciques. 3 bilhões de reais aplicados em saúde, educação e segurança significaria muita coisa. Worley, você ressaltou aqui esses tópicos, né, saúde, educação e segurança, várias vezes. O papel de um legislador na Câmara de Vereadores é fiscalizar e também criar leis para inovar o sistema de atendimento ao público, que lá no final vai ser oferecido com a prestação ou de serviços de saúde e educação ou com a implementação de infraestrutura, por exemplo. Então, qual que é o seu projeto e a sua ideia para melhorar e fiscalizar a área da saúde? Olha só, excelente pergunta. Eu trabalho na área da saúde, sou jornalista e assessor de comunicação e imprensa,
trabalho voltado para a área da saúde, só que no setor privado. Embora eu trabalhe no setor privado, eu acompanho muito de perto o setor público, não só por ser uma pessoa pública, por ser uma pessoa de interesse nas questões públicas, mas também como um profissional dessa área. Eu tenho que estar antenado com o que acontece no setor público também. Andam juntos, público-privado. É, conheço essa realidade de perto porque eu vivo essa realidade. A minha família, ela precisa de CAIS quando ela busca um atendimento de saúde. Não só a minha família, meus amigos, eu venho dessa realidade. Eu nasço da favela, eu saio dali de onde as pessoas mais precisam desse serviço e onde elas menos têm acesso a esse serviço. Vir dessa realidade me ajudou, e também trabalhar na área, me ajudou muito a ter uma visão mais aprofundada e a querer lutar pelas questões de saúde. Aqui em Goiânia, por exemplo, nós vivemos uma precariedade na saúde, e não é de hoje, é de muito tempo. Isso é revoltante porque passa mandato, a saúde continua precária, continua do mesmo jeito, promessas da mesma forma. Ali quando está perto de campanha, o prefeito que quer se reeleger começa a ajustar, tentar ajustar as coisas. Nós tivemos aí Paulo Garcia, que foi prefeito de Goiânia, né? Finado Paulo Garcia, que prometeu demais, era médico e tudo mais, mas a gente não viu uma melhora. Entrou o Iris Rezende e aí vai mandato e vem mandato e a gente continua na mesma situação. Para ter uma ideia do absurdo, Goiânia não tem um hospital municipal para chamar de seu. Nós temos ótimos, excelentes hospitais estaduais, né, a exemplo o GOL, também o Hugo, né, hospitais de emergência, e outros hospitais também, outras unidades, mas numa capital como Goiânia, em um centro de desenvolvimento, a gente não tem um hospital municipal. Isso chega a ser uma piada com a cara do goianiense. Isso é muito triste. E quando a gente vai para o CAIS, o problema é que também os vereadores, grande parte deles, não, a gente não pode generalizar, nós temos vereadores bons em Goiânia, alguns vereadores quanto o prefeito também, o poder executivo, não tem a coragem de levantar o pé para ir no CAIS para conhecer a realidade das pessoas. Ali na área da saúde, eu quero atuar trazendo mais fiscalização, que é algo que a gente precisa muito. É isso que os vereadores não têm feito, só fazem quando está perto ali de campanha, quando querem se reeleger, ou no iníciozinho do mandato, não fazem nada. Parece que se elegem, acabou, desapareceu. Ninguém sabe mais de vereador, ninguém vê mais cara de ninguém. Ninguém vê mais ninguém em CAIS cobrando. Eu vi muitos vereadores na campanha ali fiscalizando, cobrando, mas depois desapareceram. Esqueceram que essa é a principal função. Não só fiscalizar, mas também determinar alguns cargos para que façam essa fiscalização regionalizada, para que exista essa cobrança. Nós temos médicos que entram no hospital e saem na hora que querem. Eles não obedecem ali a carga horária ou o atendimento, ou ficam lá, no típico ditado, cozinhando o galo. Nós precisamos também de mais insumos, precisamos de mais assistência, precisamos de descentralização, precisamos de mais aparelhos, né? Lutar, é claro, com o executivo que vai conceder isso, mas a gente tem o poder de correr atrás de recursos, né? Buscar recursos para que a gente aplique nessas áreas e lutar pelo direito básico do cidadão de ter acesso à saúde. Então, para mim, o que mais falta, a maior necessidade da saúde hoje em Goiânia é, primeiro, acesso, segundo, fiscalização, nós precisamos, e terceiro, assistência e suporte, né? Uma estrutura básica. Hoje, um paciente ou um cidadão que vai no CAIS, ele tem que passar por três hospitais, chegar no outro para conseguir fazer um exame de raio-x, que é algo muito simples. E isso é um absurdo. E outros vão no CAIS ali, dali mesmo o médico, não, é uma virose, manda para casa para não dar prosseguimento ao atendimento. O início é o ciclo de todas as pessoas e a profissão mais importante de todas, a gente, apesar de não ter esse reconhecimento, é a profissão de professor, e o setor mais importante da vida de todo cidadão deveria, pelo menos, ser a educação, e uma educação de base, principalmente, né? De qualidade. Nós não temos uma educação nem sequer muito regular no que se diz respeito à qualidade, Worley. Eu gostaria de te perguntar se essa educação infantil seria interessante, por exemplo, projetos de leis como de iniciação científica,
de empreendedorismo, e você também gosta muito da pauta econômica, até da questão da discussão de pontos econômicos aí, nessa primeiro ciclo escolar. Olha, eu acho muito importante quando a gente fala de educação, a gente conversar um pouquinho sobre a realidade da educação. E é complicado porque a realidade da educação ela está um precária, está um pouco deficiente, não só a nível Goiânia, mas Brasil. Tem algumas questões que a gente só pode resolver a nível Brasil, né? Deputados federais e outros recursos que a gente tem. Então, não está muito dentro da nossa alçada. Mas, no âmbito municipal, nós temos muito o que fazer. A começar por grade curricular, qualificação dos nossos profissionais, que nós temos pouca qualificação, temos aí professores de algumas áreas dando aula em outra área totalmente diferente. Uma coisa que eu digo bastante, que nós precisamos nas escolas, isso é preciso mudar a cultura escolar, a cultura da educação brasileira, que é a liberdade de pensamento dentro das escolas. Quando a gente fala de liberalismo, a gente não está falando só de algumas ideias medíocres, isoladas, egoístas, a gente está falando de liberdade mesmo, propriamente dita, liberdade ao cidadão desde a infância. E precisamos dar liberdade, para que essas crianças possam pensar de forma livre. Chega hoje na escola, tem um professor ali que tem uma ideologia, não vou citar, mas tem muitas atuações muito pouco profissionais, em que professores querem determinar o que alunos pensam. E alunos que pensam diferente, ou que vêm com ideologias ou pensamentos diferentes, que questionamentos, eles são imediatamente reprimidos. Assim como eu fui na faculdade. Na faculdade, que é um espaço, assim como nas escolas, de liberdade de pensamento, para se pensar, para se questionar, para apresentar as ideias na mesa e discutir, colocar uma entre a outra ali e discutir. Esse é o primeiro ponto de liberdade de pensamento. Nós temos também uma questão de acesso à educação, nós temos uma deficiência de vagas aqui no município. Precisamos dar oportunidade para que todos os alunos tenham acesso à educação. Muitas mães ficam desesperadas porque não conseguem vaga para o filho nas escolas e nas creches. O outro ponto que eu considero muito importante também, não menos importante que os primeiros que eu citei, por exemplo, eu falei da qualificação dos professores, dos gestores, é também, talvez, fazer um concurso para gestores de colégios, né, que infelizmente nós temos uma realidade muito diferente do que a gente poderia ter, em que diretores só são indicados ali e se tornam gestores. Nós precisamos de que esses gestores sejam qualificados. Precisamos que os professores sejam qualificados. Você falou aí de iniciação científica, que é algo brilhante que eu trago na minha bandeira também de educação. Precisamos incentivar esses jovens a não só pensarem, mas apresentarem propostas que possam melhorar a realidade social da comunidade local. Por exemplo, um projeto científico aqui que uma criança desenvolveu, que um grupo ali, uma turminha da escola desenvolveu, que pode mudar a realidade científica ou ajudar a gente no avanço das nossas questões sociais. Precisamos também de mais fiscalização, assim como na área da saúde, e valorização desses profissionais. Uma outra coisa também que eu apresento na bandeira de educação seria o voucher estudantil. O que que significa isso? Nós temos hoje um custo médio por aluno, aluno público, de R$ 1.800 por aluno. Na iniciativa privada, nós teríamos um custo de 1.200. E aí, tem uma linha de diferença, eu acho que de 6 horas, isso a gente está fazendo um cálculo baseado nisso. Mas o rendimento do aluno do privado é muito melhor e muito acima do rendimento do aluno público. Então, o que seria o voucher? Seria um vale dado pelo governo para o aluno, tendo esse valor, né, nesse voucher, que ele poderia estudar, por exemplo, na iniciativa privada, onde a qualidade do ensino é muito melhor, onde o aluno teria a oportunidade melhor de aprender melhor. Nós precisamos dar igualdade de oportunidade na ponta, por isso que eu digo, e às vezes sou muito atacado por ser negro e não ser a favor, por exemplo, de cotas raciais, né, uma questão muito polêmica e cabe em outra discussão. Não acho que cota racial tem que ser perpétua, né? Ela tem que ser de transição, mas essa questão de dar igualdade de oportunidade no início, aqui no pezinho, é muito justificável não precisar de outros programas políticos lá na frente, de acesso, né? Então, eu vou dar a mesma
oportunidade que eu estou dando para fulano, eu estou dando para Beltrano. Mesma oportunidade que eu estou dando para um aluno de um bairro, eu estou dando para o outro. Lá na frente eles não terão uma desculpa, ah, eu não estudei, por que isso, por isso? Não, dei igualdade para todo mundo de oportunidade. Aí o que cada um vai fazer com essa oportunidade que teve, cabe à decisão própria mesmo, individual. Entrevistei aqui o Worley Kennedy, você que tem 24 anos, está aí na fase daqueles que se arriscam a fazer renovação política através da pré-candidatura a vereador. Quero agradecer a sua presença e você pode ficar à vontade para fazer as suas considerações. Olha, eu só queria fazer assim, um apelo à sociedade, um apelo bem básico mesmo, que nós precisamos disso, para que nós tenhamos mais consciência na escolha. Eu não sou egoísta a ponto de pensar, vote, a gente nem pode pedir voto, sou pré-candidato, mas não é votar no Orlen Kennedy, é pensar melhor no seu futuro, no futuro de cada um de nós. O que a gente decide hoje, o que a gente faz hoje, implica bastante no nosso futuro. Então, assim, não troque seu voto por cesta básica, por tanque de gasolina, por cargo na prefeitura ou em algum gabinete, não. Não troque, não vale a pena, não vale a pena. Lá na frente a gente vai sofrer as consequências. O interessante é que a maioria que faz isso é também a mesma que reclama dos políticos ou da corrupção na política. Então, vamos ter mais consciência. Vote nas ideias e não no político. Cuidado. Cuidado porque é o nosso futuro e o futuro das nossas crianças que está em jogo. Mais um abraço, muito obrigado pela oportunidade aqui, até ao DM, ao DM TV, ao Douglas, à sua equipe, e também à professora Jussara pela indicação. Edgar também, muito obrigado. Obrigado. Você tirou uma foto para mim, Tico?